faz decolado. Pra decolar pro cara. Pra pousar, um tá sossegado, cara. O vento tá vindo de cima também? Tá de cima também? Olha. Pessoal, vamos fazer fila aí. Fazer fila, ó. Eu sou o segundo da fila já aqui, ó. Quanto foi a porcentagem de voto sim e não? Tem 15 a 0. 100%, né? 100%, né? Então tá vendo? Até eu botei no sim. Até eu botei no sim. Não muito não. Aí a gente faz decolado. Pra decolar pro cara. Pra pousar, um tá sossegado, cara. O vento tá vindo de cima também? Tá de cima também? Olha, pode vir de baixo ou de cima, tanto faz. Vem de baixo, de baixo. Pô, edita essa barbeiragem. Soltou do lado direito. Soltou o link do servo do alerão direito. É o alerão direito mesmo. Certo? Soltou o alerão direito. Soltou o link do alerão direito. Soltou o link do alerão direito, cara. Aquela hora que ele fez assim, soltou o link do alerão direito. Apagou. É uma altura boa, hein? Se você que pagou, se você quiser dar tudo mais fácil. Deixa que conserta, deixa. Para, viu? Aê! Uhul! Boa! Tinha apagado.